bem gelada, tá? O tanto disso. Um suco, mas vocês também podem pegar qualquer sabor que vocês quiserem. Gelo e só. Ah, daqui não precisa. Eu já coloquei a água. Agora nós vamos colocar o suco. Vou deixar com a câmera aqui. Agora nós vamos colocar o suco no liquidificador. Já coloquei. Agora vamos colocar 2 gelos. Ai, gente, cheiro muito mal. Pronto, só 2. Agora nós vamos bater. Eu vou pegar a tampa. Vou pegar essa tampa aqui, ó. Vamos bater. Calma aí, meninas. Vou bater aqui, tá? Meninas, eu vou colocar aqui em outro lugar. Eu vou esquecer de você. Aqui, ó. Vou colocar com a minha câmera aqui, mas eu vou bater aqui, tá? Não precisa se preocupar. Pronto. Já tá pronto. Bati um pouquinho, mas já tá pronto. Aqui é só você bater. Aí já... Calma aí. Pronto. Aqui, ó. Agora eu vou mexer um pouquinho com a colher. É você só dar uma batida, aí já fica pronto. Agora vamos tomar. Deixa eu pegar aqui um copo. Peguei esse copo do Frozen. Olha. Olha, vamos tomar. Muito bom. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei, deixe seus comentários e tchau, tchau e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.